Já tem 3 horas nesse bosque, kkk. Mas não desista, rosto contente com olhos sorridentes, polegar para cima, pele morena. Nervoso vai sonhar com cobra hoje. Kkkk, mudo alto-falante silenciado. Meimão, bicho, meimão, cara. Puxa vida, cara. Meimão, cara, não, cara. Acabou, velho. Acabou, mano. Acabou. Acabou. Que jogo do diabo, velho. Tá maluco. Meimão, cara, tu é doido, bicho. Quanto tempo eu tô aqui? Deixa eu ver. 2 horas e 13 minutos, cara. Obrigado, galera. Obrigado. Mano, 2 horas e 13 minutos, cara. Cara, teve momento em que eu joguei muito bem contra a primeira versão dele. Que eu até olhei assim e disse, meu amigo, eu não acredito. Não. Quem tá aí vendo, caralho, mano, é a primeira versão dele. Teve momento, várias vezes. Assim, agora, depois que eu peguei o ritmo, né? Que eu esquivei
tudo certinho, cara. O cara vinha, bateu. E é bonito demais quando ele esquiva, cara. Aí, quando veio a cobra, eu fiz tudo legal, até 50%. De repente, ela começou a botar pressão. E eu comecei a fazer aquelas caretas. E eu comecei a ficar assustado. E eu morri. Mas eu joguei várias vezes bem, cara. Essa agora que eu matei, não foi nem a melhor. Não foi a melhor, não. Não foi a melhor. Lá atrás que eu morri, eu joguei muito, cara. Eu joguei muito. Só que, em algum momento, ela entrou na minha cabeça. Bem desafiador. É desafiador, cara. O jogo é desafiador. Pele morena, mão, aplaudindo. Pele morena, mão, é, então, na verdade, eu comecei a jogar contra esse boss ontem, né? Eu comecei a jogar contra esse boss ontem. Aí peguei hoje a live pra matar ele. 2 horas e 13 minutos, cara. Meu irmão, porque assim, né? Você tem que raciocinar. Você tem que ler o cara, mano. E é muito difícil, porque ele não tem uma sequência só. Ele tem várias sequências, pô. Poxa, ele tem várias sequências. Ele não tem uma sequência só, não. Ele tem várias sequências. Uma hora ele faz uma coisa, outra hora ele faz outra. E às vezes ele mistura tudo. Aí você tem que ler cada coisa. Então você vai morrer muito até você pegar o ritmo, tá ligado? Caverna do Vento Sombrio. O jogo é bom, cara. O jogo é bom. O jogo é bom. Agora sim, eu acho que esse jogo não é pra qualquer um, não, cara. Porque eu não sou do Souls. Eu não sou do Souls. A galera sabe, eu não jogo Souls. Eu não jogo Elden Ring, eu não jogo essas coisas não, mano. Eu acho legal, eu assisto, eu acho legal, mas eu não sou do Souls. Então, eu tô passando mal aqui com esse jogo, porque eu não sou desse jogo, eu não sou desse nicho, tá ligado? Não sou, mano, não sou não, assim, mas nada contra, eu acho legal, acho massa, né? É legal. É, eu já joguei jogos assim, né, que chegam perto disso, né? Mas não focados nisso, né, cara? Mano, é muito difícil, cara. É muito difícil, não é pra qualquer um, não. Exatamente, polegar para cima, pele morena.